Aí, pessoal, ele volta direto, ó. Tizil é bom de gaiola. Ele tá do lado da minha gaiola. Ó, vocês vão ver. Desde de tarde que eu tento pegar ele e não pego. Ó, ele vem pra de lado da minha gaiola e eu não pego ele. Ó, ele tá comendo do lado da minha gaiola. Ó, vocês vão ver, ó ele aí, ó. Do lado da minha gaiola comendo. E não entra pro açapão. Ó. Manso, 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 rapaz. E bonito, viu? Eu não quero que eu não quero pegar ele não, só quero deixar ele pra ele dar mais ordem ao meu. É bonito, de gaiola mesmo. Aqui é pra toda a rapaziada que cria passarinho, viu? É isso aí. O açapão tá desse lado, mas até o momento eu não quero pegar ele não, só quero que ele dê ordem mais ao meu. Manso, manso meu chamando na cara dele. Que é o meu pé, um pé de árvore que tem na minha casa. E tô por aqui, gravando esse vídeo legal, legal mesmo, para toda a rapaziada que cria passarinho, viu? É isso aí, principalmente os tizil e todos que tem. Ele tá do lado da minha gaiola. Eu quero que ele dê ordem ao meu, eu não quero pegar ele não. Ele está do lado da minha gaiola. Calma aí, rapaziada, que você vê. Aí, ó, ele se aproximando, ó. Manso, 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 de gaiola. Voou pro pé de árvore. Ele é assim, ele voa. Aí depois vem de novo, come. Mas até o momento eu não quero pegar ele não. Voou de novo. Uma boa noite, viu? Tchau. Valeu. É isso aí. Nós que cria passarinho, tem talento pra pegar, mas esse aí tá difícil, viu? Uma boa noite. Fui.